Olha, a mando desde 2013, quando eu primei subo dela, mas... Espírito. E nunca veio até aqui, o que é que se passa aqui, para as pessoas perceberem? Tudo. Amizades, amor do cavalo, paixão, o transporte da santa em si. Não há palavras que possam explicar a experiência em completo. É maravilhoso. Nossa Senhora da